Desejei de todo o coração que estas palavras que estou falando agora fossem as mais belas ouvidas por uma princesa. Mas eu não sou poeta e muito menos Shakespeare. Mas eu gostaria de te falar que nossas vidas se comparam a uma brisa suave. Aliás, elas só são suaves quando permitimos que Deus seja o centro de tudo, sabe? Mas antes das brisas suaves, existem os ventos, que na verdade é o começo de tudo, o começo da nossa história. Existem ventos fortes e ventos fracos também. Assim como nossas vidas, algumas vezes precisaremos de mais força para enfrentar as dificuldades. Outras vezes, precisaremos de mais sensibilidade para realmente compreender os nossos momentos felizes. O vento é apenas vento. Nós somos pó, apenas pó. E a única coisa que vamos levar desta terra são as pessoas que amamos e que ajudamos a levar para o céu. Por isso eu te prometo ser o seu companheiro espiritual. O vento é capaz de espalhar sementes e assim fazer surgir novas árvores. E eu desejo que nossas vidas juntos sejam assim, capazes de espalhar o amor de Deus. E assim então, a nossa vida será como uma brisa suave. Eu sei que furacões podem existir, que ciclones podem tentar destruir o nosso amor, que tempestades podem nos provar a paciência um com o outro, mas não me preocupo, pois sei que a nossa casa está fundada na rocha, e então ela se torna inabalável. E depois que tudo isso passa, eu sei que logo na esquina vem a brisa suave. Eu tenho tantas coisas para aprender com você, e assim como um marinheiro, um velejador, precisa do vento para compreender o mar, assim sou eu, que precisa de você para compreender o que é o amor. Então eu te desafio que a nossa vida, agora juntos, possa ser uma aventura. E nunca se esqueça, e eu te prometo te fazer lembrar todos os dias que a nossa vida é como uma brisa suave e o nosso sucesso está na eternidade. Eu te amo.
estamos aqui. Como passou rápido. Os últimos meses, então, voaram. A cada dia que se passava, um pedaço da nossa história era construído. E, aos poucos, nosso lar se formava. Tudo está tão lindo, do jeito que sonhamos e planejamos. Agradeço primeiramente a Deus por ter nos guiado até aqui de uma forma inacreditável. Aos meus pais, irmã e cunhado, que me apoiaram em tudo, me ajudaram a superar os meus medos e sonharam comigo. A você que soube me entender e me amar incondicionalmente. Me fez acreditar que o melhor de Deus estava por vir. Você foi a resposta das minhas orações. Mudou completamente a minha vida. Chegou com um sorriso encantador e um abraço acolhedor. Meu melhor amigo, meu esposo, o pai dos meus filhos. Hoje, diante de Deus, dos nossos familiares e amigos, assumo o compromisso de estar ao seu lado nas alegrias e também nas tempestades. Serei seu braço direito, o seu porto seguro. Cuidarei do nosso lar e dos futuros filhos que virão. E acima de tudo, te amarei todos os dias. Eu aceito viver a eternidade ao seu lado. Aceito viver o amor que Deus planejou para nós. Te amo. Here by your side, silent.